my dream. This is my dream since I... Cheguei à casa da Madeira e vejo esta prendinha da Showpress. Vamos ver o que é isto. Espera, deixa eu ver que eu vou roubar. Deixa eu vir aqui. Olha aqui, gente, que lindo. Vou roubar sim ou não? Vai, de certeza. Obrigada por assistir-se entre uma vitória.